E justamente eu queria saber como a gente consegue não julgar ou com tentar compreender o sentimento dessa pessoa que às vezes parece absurdo pra gente. Para empatia não é necessário se concordar com nada. É que nem eu falei, é necessário se compreender o estado mental da outra pessoa. Poxa, como essa pessoa tá se sentindo? Ela tá se sentindo encurralada, sem saída, desesperançosa. Pô, eu já me senti assim em algum momento da vida. Ah, mas o que aconteceu comigo era muito mais sério, era de verdade. Cara, é o que está acontecendo, é o que está gerando isso na outra pessoa. Então compreenda o estado dela, os motivos. E não é uma pou... competição, gente. Não é competição de desgraça, exatamente. Tem gente que entra nessa de competição de desgraça. Entenda, compreenda o estado mental da outra pessoa. Os motivos que levaram ela a isso importam muito menos do que compreender o, o estado mental dela, né? Porque o ser humano é muito parecido. Mudo, mudam as motivações, mas os sentimentos e os estados são muito parecidos.